de chamar o nosso querido Dr. Paulo César Fructuoso para proferir a palestra intitulada Fenômenos de Teletransporte e Materialização de Espíritos. Paulo César Fructuoso é médico oncologista, cirurgião, médium, palestrante e escritor. Possui mais de 30 anos dedicados ao Centro Espírita Lar de Frei Luiz, no Rio de Janeiro. É membro da Academia Brasileira de Médicos e Escritores. Escreveu diversos livros espiritualistas e é estudioso na área de ectoplasma, materializações de espíritos, campos morfoenergéticos, dentre outros. É autor das obras A Face Oculta da Medicina, Reflexões Espiritualistas e Científicas de um Médium, Espíritos Decaídos Materializados e Alienígenas ou Médiums, dentre outros. Com a palavra, Dr. Paulo César Fructuoso. Boa tarde, amigos. Imensamente grato pelo convite. Lamento estar com um pouco de deficiência física, mas tudo vai correr bem. Pedi para vocês se aproximarem de nós e que ficássemos assim como se estivéssemos numa sala de visita da nossa casa, não uma palestra diante de uma plateia. Vamos conversar como se e somos verdadeiramente amigos, entes queridos. Eu estou nessa estrada não é há 30 anos, é há 44. Um dos livros que você citou é Reflexões Espiritualistas, Científicas, de um médico, né? Não médium, embora todo médico seja médium, mesmo que não acreditam nisso, porque a vida está na borboleta e nós só sabemos tratar do casulo. Então, claro que todo médico, mesmo os que não acreditam nisso, vão precisar de médicos acompanhando, enquanto nós estamos tratando do corpo físico, eles estão cuidando do corpo extrafísico. E nós sabemos disso, por isso que nós estamos aqui reunidos, nessa hora, para a gente ouvir um pouquinho das informações que eu fui obtendo no maior centro espírita do Rio de Janeiro, que é Frei Luiz. Aponto para onde? Foi. Aí está a entidade que comandou o meu ingresso nessa história. Um frade franciscano alemão que veio para o Brasil na primeira metade do século XX, se radicou na região serrana do Rio de Janeiro, na cidade de Petrópolis, onde realizou tamanhos prodígios que passou a ser considerado um verdadeiro santo. Até onde eu lhe percebo, os prodígios que aconteciam com Frei Luiz estavam relacionados com a sua mediunidade. Poderoso médium, ostensivo médium. E percebam que o maior centro espírita do Rio de Janeiro, com uma área de 120 mil metros quadrados, com uma atividade social intensa, educandário com mais de 500 crianças, asilo para idosos, ambulatório médico tratando da pobreza da região, com mais de 40 médicos trabalhando gratuitamente, recebendo 4 a 5 mil pessoas por reunião pública, é comandado por uma entidade católica. E ainda assessorado por outras entidades católicas. Padre Isabel, Frei Leonardo, Frei Benedito Kelly, Frei Cosme e por aí adiante. De onde deduz-se facilmente que nós é que nos dividimos em católicos, espíritas, protestantes, judeus, maometanos, ateus, o tal Deus, que eu não entendo, só sei que existe. Não existem essas divisões. Nós somos um único rebanho, comandado por um único pastor, um Cristo planetário chamado Jesus, criado simples e ignorante como nós, e que atingiu tamanha evolução em tecnologia, ciência, sabedoria e, principalmente, amor, que lhe foi concedido o governo de um planeta inteiro, desde que esse planeta era tão simplesmente uma poeira cósmica desprendida do Sol. Então, como isso aconteceu há 4 bilhões de anos, 4 bilhões e 500 bilhões de anos, Jesus já era Jesus. Os sistemas solares, aonde ele se desenvolveu, segundo Emmanuel, nem existem mais. As convicções que eu cheguei, que eu vou seguir esse mesmo caminho, são inabaláveis. Eu sou imortal. Vou viver para sempre. Vou acumular conhecimento para todo lado.
um milhão, um bilhão, um trilhão, um quatrilhão de anos. Eu fui criado com a sentença de me tornar perfeito. Só que não serei igual a Deus. Eu não, como é que vai entender um ser que cria múltiplos universos que se interpenetram pelo outro? Por enquanto, só sei que ele existe. Isso não pode ser obra do acaso, nem a vida pode ser obra do acaso. E eu estou aqui não porque recebi informações de livros psicografados, não porque meu pai e a minha mãe disseram que é assim, não porque eu fui informado de vidências captadas por sensitivos. Se eu estou aqui, é porque participei de fenômenos extremamente raros em toda a história da humanidade, que hoje eu classifico como teletransporte, porque quando eu desencarnar, a separação dos meus dois componentes levará o meu energético, vital, transmissor da vida ao meu corpo físico e imortal para um universo paralelo a esse, enquanto que esse corpo vai se degradar em moléculas e átomos que serão utilizados na constituição de outros corpos orgânicos e inorgânicos. Sob condições especialíssimas, raríssimas e com manipulação de tremenda quantidade de energia, eu posso de lá me teletransportar e, durante alguns momentos, me materializar. Se alguém aqui está escutando esse fenômeno pela primeira vez, saibam que, se um espírito estivesse aqui materializado, não era só os videntes que veriam, não. Todos veriam. Se ele pegasse esse microfone e falasse, todo mundo ia ouvir. Se ele exalasse alguma dor, todo mundo ia perceber. Então, eu fui obrigado a acreditar. Aliás, eu posso me considerar, então, um Tomé moderno. Vem cá, Moderno. Vem cá, Tomé. Bota a mão aqui nos buracos dos cravos que me pregaram na cruz. Tomé, bota a mão aqui no buraco da lança dos longinos. Aí ele acreditou. Então, se eu acreditei, se eu estou aqui, é porque eu não tive outra opção. Outra opção. Eu só posso seguir em frente. Só é inabalável a fé que pode enfrentar a razão face a face em todas as épocas da humanidade. Aí é que está o problema. Na hora que você vai evoluindo eruditamente, você vai precisando de respostas lógicas e racionais, que as religiões não estão me dando. Estou falando pessoalmente. Eu não devo roubar, eu não devo matar, eu não devo prestar falso testemunho, e de alguma forma me convenceram que eu vou continuar vivo depois de transpor a barreira da morte. Mas nada. Eu não sei que espécie de corpo eu vou ter, eu não sei se eu vou precisar de algum alimento, eu não sei onde eu vou morar, eu não sei se eu vou poder trabalhar, estudar, eu não sei se criança cresce, eu não sei se idoso rejuvenesce, se cego volta a enxergar, se paralítico volta a andar. Então, eu fiquei numa encruzilhada. E essa encruzilhada está formada pelas religiões e pela ciência. Paulo César, por que pela ciência? Porque eu sou médico. A maior parte dos pacientes que eu operei ao longo de 47 anos são cancerosos. O canceroso, para a ciência, é um azarado. Ele teve o azar de um dos seus trilhões de células ocorreram com uma conjunção de mutações que levaram à transformação maligna. E a ciência só me leva até o tal Big Bang, 13 bilhões e 700 milhões de anos atrás. Então, eu estou numa encruzilhada. Como é que eu saí dessa encruzilhada? Alguém vai ter que voltar do outro lado para me contar a história. Alguém vai ter que voltar do outro lado para me contar essa história. E não é incorporado nem encarnado em médio, não. Ele vai ter que voltar com o corpo dele reconstituído. Bem, se alguém se interessar por esse livro, que é o título da nossa apresentação, eu aconselho a ler também Missão Cumprida, escrito pelo Wagner Assis, diretor da Cinética, que foi a empresa que publicou, né, que programou, que fez o filme Nosso Lar, Allan Kardec. O Wagner Assis, muito amigo meu, não sabia que eu estava escrevendo livro nenhum, e eu não sabia que ele estava escrevendo livro. Quando eu li o livro dele, que conta a história de um desses médiuns extremamente raros em toda a história da humanidade, homens ou mulheres, percebi que os dois livros se interpenetravam pelos outros. Então, se alguém quiser ler o fenômeno teletransporte e materialização do espírito, do Dr. Paulo César, leiam também a Missão Cumprida, do Wagner Assis. O que é essa tal materialização? Fenômeno promovido por inteligências extrafísicas. Então, alguém está comandando. Às custas de um fluido energético denominado ectoplasma, e que culminam na corporificação de espíritos desencarnados neste universo. Eu tinha que tomar uma decisão. Ou eu me volto para a esquerda e nada disso está acontecendo na minha vida, porque ninguém vai se entregar anestesiado às mãos de um cirurgião
que confessa que acredita em fantasmas. Principalmente se ele confessa que acredita em fantasma coberto por lençóis. Esse cara não é cirurgião, esse cara é maluco. Ou então me volto para a direita e vou buscar na ciência e na história se alguém viu o que eu vi. Aí fiquei arrasado. Porque comecei a encontrar grandes nomes que viram tudo que eu vi, pesquisaram, testemunharam e concluíram que tudo era verdade, que acontece. Estamos, porém, na fase do empirismo. Sabemos que acontece pela observação. Mas foi assim que aconteceu com Darwin. Como é que o Darwin chegou à conclusão de que as espécies evoluem? Pela observação. Nem microscópio ele tinha. A mesma coisa com Mendel. Como é que ele chegou às bases da genética? Pela observação. Observando ervilhas. Tem um desses aí, Camille Flammarion, lá em cima à direita. O maior astrônomo da França, até hoje cultuado pelos franceses. Arthur Conan Doyle, médico, escritor, todos nós conhecemos, não é? Sherlock Holmes. Aí está César Lombroso, pai da medicina forense ou judicial. Ah, Alfred Russel Wallace, elaborador da teoria da evolução junto com Charles Darwin. Vou com esse grupo, título 3. Alex Carrel, prêmio Nobel de Medicina de 1912. Foi ele que descobriu as substâncias anticoagulantes. Charles Richer, prêmio Nobel de Medicina de 1913. Ele que descobriu a resposta anafilática humana. William Crookes, cavaleiro real, um dos maiores físicos da história. Eles viram tudo que eu vi, pesquisaram, testemunharam. Foi Charles Richer que deu o nome a esse fluido energético presente em todo ser vivo de ectoplasma. Está presente em nós, está presente nos vegetais, está presente nos animais. A nossa ciência ainda não alcançou. Mas o que é que nós ouvimos aqui hoje pela manhã? Direto. A ciência é humilde o suficiente para saber que só sabe o que acontece em 4% do universo. A ciência não sabe o que acontece em 96% do universo. Então, é só questão de tempo. Tudo isso vai ser revelado. Não existe milagre, não existe sobrenatural. Existem leis físicas, químicas e biológicas que a nossa ciência ainda não alcançou. Nada existe oculto que não seja um dia revelado. Então, vai ser revelado. Só que não chegou o momento, no estágio evolutivo da nossa humanidade. Sai do grego. Fluido semimaterial de altíssima energia, presente em todo ser vivo, sensível a determinados impulsos, inclusive ao pensamento. Aí começa o problema. Se você for participar de uma dessas sessões, em que energias que são sensíveis ao próprio pensamento, então pensamento é energia. Oh, amiguinhas queridas, senhoras maravilhosas, permitam-me lembrar-lhes que não existem energia mais poderosa no universo do que a da prece pela mãe, tá bem? Perdão, a prece da mãe pelo filho, tá bem? Não esqueçam isso. Pensamento é energia. Eu não posso entrar numa reunião dessa pensando nas contas que eu tenho que pagar amanhã, na festa que eu tenho que ir hoje, no aborrecimento que eu tive na minha casa ontem, no meu trabalho durante a semana, porque eu posso criar brechas para que inteligências que não têm a mínima intenção de que essas verdades cheguem até a humanidade interfiram negativamente. Pode ser taxado de tudo. Violentos, traiçoeiros, maledicentes. Menos de ignorantes. Sabem como manipular de forma inteligente essas tremendas energias físicas e extrafísicas. Então, se nós não estivéssemos sob a proteção de um Cristo planetário, o planeta Terra seria um inferno pior do que pintado por Dante Alighieri. Inclusive, que se exterioriza de determinados indivíduos com características especiais. Aí eu vou precisar da apometria. Características especiais? Qual é a característica especial que tem nesses médiums, homem ou mulher, tão raros na humanidade, que permite que eles extravasem com mais facilidade o ectoplasma do que em mim? Eu sou muito cuidadoso, coloco como hipótese. Quando eu desencarnar, vou ter certeza. A tela búdica, que, segundo o professor Lacerda, é o que impede que nós sintamos o toque dos espíritos que estão aqui. Nesses indivíduos, até onde eu percebo, a tela búdica é mais estreita e delgada, por isso o ectoplasma deles se extravasa com mais facilidade. Agora, isso tem um problema. São tremendos endividados de vidas passadas. Do nada, esses médiums sentem bofetadas, beliscões, puxões de cabelo, pontapés, socos e vai por aí afora. Vejam a síndrome desses médios. Tão raros? Paulo César, por que tão raros? Porque, durante a Idade Média, foram perseguidos, condenados, assassinados, queimados,
decapitados, e existe um componente genético nessa história. Então, houve uma diminuição estrondosa da transferência genética desses, digamos, recursos mediúnicos desses homens e dessas mulheres. Bem, agora, para me entender, que evidentemente eu me coloco como um bebê caminhando no escuro, ou engatinhando no escuro, mas que a energia é, que a energia é. Então, eu me ligo, eu vou utilizar a escala de Kardashev-Galantai. Percebam que eu não tenho mais assim divisão entre religião e ciência. Para mim, são duas faces da mesma moeda. Segundo a escala de Kardashev-Galantai, existem civilizações universais. Os nossos cientistas sabem que isso existe. Tanto que já as dividem de acordo com a utilização inteligente da energia. O que seria uma civilização universal do tipo 1? Aquela que sabe utilizar de forma inteligente toda a energia do seu planeta. No nosso caso, vulcões, luz solar, terremotos, maremotos, marés, ventos, vai por aí afora. Nós estamos no estágio zero. O que seria uma civilização do tipo 2? Aquela que sabe utilizar de forma inteligente toda a energia da sua estrela mais próxima, no nosso caso, o Sol. O que seria uma civilização do tipo 3? Aquela que sabe utilizar de forma inteligente toda a energia das estrelas da galáxia aonde está o seu planeta, no nosso caso, a Via Láctea. Já estão falando em torno de 600 bilhões de estrelas. E chegam ao acinte de acreditar na existência de civilizações do tipo 4. Vejam só, hein? Sabem como utilizar de forma inteligente, a energia escura que permeia todo o universo e a nossa ciência nem sabe o que é. Só que a história não para por aí. Já estão acreditando na existência de civilizações do tipo 5, aquelas que sabem como utilizar energias de universos paralelos ao nosso. Essas civilizações não saberiam das energias mediúnicas? Não saberiam da existência dos outros planos de existência? Então, quando a gente vê uns filmes de guerra entre os mundos e tudo aquilo que eles sabem, tudo isso é ficção. Quanto mais evoluída for uma civilização dessa, mais próxima ela estará da compreensão do que seja um criador de tudo. É isso, esse é o nosso trajeto. E chegam ao absurdo de já aceitar a existência de civilização do tipo 6, que atingiram tamanha evolução em ciência e tecnologia, claro que os nossos cientistas não falam em sabedoria nem amor, que sabem como construir um universo inteiro. Nesse raciocínio, o nosso universo foi criado em um laboratório. Seria isso o co-criador, o auxiliar direto de um Deus magnificente, perfeito em tudo, infinitamente bom, justo, sábio, onipresente, onipotente, onisciente? Bem, como que nós vamos entender? Não tenho como entender. Estou sendo bem humilde, hein? Vou usar as palavras do Emmanuel. Tamanha é arrojada a tentativa de transmitir informações sobre a questão aos companheiros encarnados, quão difícil se faria esclarecer a lagarta com respeito ao que será ela depois de vencer a inércia da crisálida. Então, por enquanto, estamos no empirismo. Acontece. Como? Não sabemos. Não pode ser ainda reproduzido em laboratório. Agora, isso tudo é só questão de tempo, hein? Eu fico a imaginar o que a ciência, o que a medicina, por exemplo, que é a área que eu atuo, vai poder fazer com a manipulação inteligente de tamanhos e energias existentes em cada ser vivo. Não chegou o momento. Mas nós estamos no caminho. Eu vou precisar, então, raciocinar em cima de dois elementos. O elemento material, que nós sabemos qual é, e o elemento espiritual. Para isso, eu vou precisar da ajuda dos meus dois amigos, Dmitry Mendeleev e André Luiz. Dmitry Mendeleev, russo, químico, que foi quem elaborou a tabela periódica dos elementos. No século XIX, se descobria um elemento por dia. E os químicos desesperados porque não conseguiam enquadrar os elementos que iam sendo descobertos numa tabela. Alguns se conjugavam com uns e não com outros. Alguns não se conjugavam com nenhum, com os sais nobres. O Dmitry Mendeleev decide resolver o problema. Como? Se tranca 3 dias e 3 noites no laboratório, na sua residência, e não chega a lugar nenhum. Simplesmente desmaia de cansaço. Quando ele está desmaiado, dormindo,
A tabela periódica de elementos aparece em sonho como tela à sua frente. Ele acorda e bota a tabela no papel e ela está aí até hoje. E ela prevê qualquer elemento que venha a ser descoberto no universo. Aí você se vira para a neurociência. A neurociência te diz o seguinte, olha, quando nós estamos dormindo, os nossos neurônios entram numa atividade basal para a recuperação das energias que nós gastamos enquanto estamos na vigília. Segundo a neurociência, enquanto estamos nesse momento, é impossível se aprender alguma coisa. Se é impossível aprender alguma coisa, o que que aprendeu? Se não foi o cérebro físico dele, o que que aprendeu? Um cérebro quântico, extrafísico, espiritual, energético, capaz de acumular todas as informações do multiverso e que está amortecido pela massa física dos nossos neurônios, que é uma dádiva. Eu, se eu me lembrasse o que eu fiz nas vidas passadas, eu não teria condições emocionais de ser um médico, muito menos de um cirurgião. Porque muitos desses pacientes que são colocados na minha frente foi alguém que eu maltratei e até matei em vidas passadas. Se eu me volto para o André Luiz, médico, o que que ele vai me dizer? Olha, os elementos que compõem os nossos corpos são os mesmos elementos que compõem os corpos de vocês, com uma diferença. Os nossos átomos estão num plano de vibração mais alto. Por isso vocês não nos veem, por isso vocês não nos escutam, por isso nós atravessamos paredes de concreto, por isso nós nos deslocamos a distâncias incomensuráveis com a velocidade do pensamento. E, quer outra informação? O elemento mais leve da tabela periódica é o hidrogênio. Nós aqui temos outros elementos bem mais leves do que o hidrogênio e bem mais pesados do que o urânio. Onde vai parar isso? Estão percebendo a ciência que está começando a se descortinar à nossa frente, trazida pelo Consolador Prometido? Assim sendo, o mais provável, é que o ectoplasma, como energia extrafísica, seja composto por elementos espirituais, assim como o próprio pensamento. Pensamento é energia. Evidentemente, oriundos como matéria do fluido cósmico universal, ou seja, o hálito de Deus, de onde é gerado tudo. E esses universos paralelos que você cita quando você fala nesses fenômenos de teletransporte? Olha, eu vou novamente me apoiar na ciência. Conceitualmente, existência de infinitos universos, sendo que cada um desses, as pessoas podem ter uma vida muito parecida ou muito diferente do que estamos acostumados no universo em que habitamos. Então, como é que eles chegaram a essa conclusão de que existem universos paralelos? Observando os elétrons, que alguns desaparecem e depois reaparecem, ou na mesma órbita ou em órbitas diferentes. Olha para cima, olha para baixo, pesquisa para a esquerda, pesquisa para a direita. Onde é que estão esses elétrons quando eles estão desaparecidos? Em um universo paralelo ao nosso. Não é fácil compreender. E aí a gente começa a encontrar quais são as probabilidades, as possibilidades de nós entendermos o universo paralelo e podermos coadunar com todas as informações trazidas pelo Espiritismo kardecista cristão. Olha, uma delas, coloco também como hipótese, que talvez se encaixaria bem no que nós sabemos que acontece, seria a teoria das brandas ou membranas, na qual a distância entre dois universos paralelos seria tão somente de um átomo. Mas a energia manipulada para teletransportar um ser vivo de um para o outro também não vai ser pequena. Outra coisa interessante que a gente vai tentando entender com esses nossos cientistas, né, verdadeiros assim, apóstolos, é o que o Steven Weinberg diz. Olha, se eu tivesse com o rádio conectado aqui na Rádio Globo, esse rádio ia captar a Rádio Globo. Porém, todas as estações de rádio do planeta estão aqui dentro. O rádio só está captando a Rádio Globo porque está sintonizado com ela. Nós somos os rádios. Os universos paralelos, quer chamar de plano espiritual, plano celestial, plano astral, para mim isso tudo hoje é sinônimo. São as estações de rádio. À medida que eu for evoluindo, provavelmente eu vou me conectando com multiversos ou universos menos densos do que esse que eu estou habitando, e mais felizes. E claro que eu vou poder receber alguma missão e ingressar num desses mais atrasados para trazer alguma forma de ajuda às humanidades que aqui estão, às civilizações que aqui estão.
Existem algumas informações mediúnicas muito precisas, importantes, que dizem que, por exemplo, os carrascos nazistas apresentam deformações perispirituais tão profundas que seu espírito não consegue encaixar num corpo igual ao nosso. Então, que possam ter algum alívio no sofrimento que passam, principalmente pelo remorso, que é o pior dos infernos, podem reencarnar em planetas que, em relação à Terra, estão na Idade da Pedra, como pitecantropos, como neandertais, como pré-humanos. Como todo conhecimento não regride, podem, através do seu conhecimento, ajudarem até as humanidades desses planetas mais atrasados que o nosso a evoluírem mais rápido. Não tem saída. Todos nós estamos condenados à evolução. Outra coisa preciosa. Em 2016 e 2017, a CIA liberou documentos secretos da NASA sobre o projeto Apollo. Alguns desses projetos dizem o seguinte: os tais alienígenas extraterrestres não são oriundos de planetas do nosso sistema, talvez nem do nosso universo. Olha o que eles vão me dizer. São oriundos de um planeta fluídico que se interpenetra pela Terra. E de lá para cá, vem com nave e tudo, se materializam. E depois se desmaterializam e retornam para o seu mundo. Isso tem alguma coisa a ver com o que eu coloco nos meus livros? Mais uma vez, eu estou tendo alguma informação, algum lampejo de que as ciências e as religiões estão se aproximando? Então, os espíritos habitam universos paralelos ao nosso? Eu tiro talvez. Coloco sim. Claro que é uma opção, estou sendo muito cuidadoso, hein? Estou sendo muito cuidadoso. Eu preciso desencarnar para me entender. Bem, e o teletransporte? Deslocamento de objetos de um lugar para outro com transformação da matéria em alguma forma de energia e sua posterior reconstituição em outro local, com base na fórmula de Einstein. Ô, Paulo César, presta atenção. Você tem certeza que você está no controle absoluto do seu pensamento? Você não está maluco, não? Por que você está colocando isso na sua palestra? Você viu isso acontecer? Vi! Vi! Desmaterialização de um relógio pesadão meu, do meu lado. E depois da recuperação. Sabe quem que desmaterializou meu relógio? Espíritos mal intencionados. E com as energias de um médium de efeitos físicos, ele foi recuperado. Pergunto, está tudo no livro A Face Oculta da Medicina. Quantos átomos tem no relógio? Quantos elétrons tem no relógio? Quantos prótons? Quantos nêutrons? Como é que é possível alguém manipular tamanha quantidade de energia de um universo paralelo para o outro? E se for ser vivo, como é que a ciência vai acreditar? Claro que não vai acreditar. A ciência já conseguiu algum teletransporte? Até o momento, apenas fótons, a partícula da luz, que não possui massa. Tenta-se, por enquanto, teletransportar elétrons, principalmente em laboratórios chineses. É possível o teletransporte de seres vivos? Por enquanto, só em ficção. Para eles. Por enquanto, só em ficção. Para a ciência. Para o espiritismo, não. Eu acredito que essas comunicações possam também levar em consideração os tais buracos negros, de comunicação entre universos. Esses buracos negros menores são chamados pelos cientistas de buraco de minhoca. Olha que nome estranho. Raciocine comigo. Se você vê uma minhoca entrar no solo e reaparecer em outro local, e você não souber qual foi o trajeto que ela adotou, você pode imaginar que ela se desmaterializou no local e se rematerializou em outro. Então, será que esses buracos negros minúsculos, pequenos, seriam utilizados nos fenômenos de teletransporte e materialização de espíritos? Olha o que o Wagner Assis perguntou a esse médico, Charles Pierre, e o que foi colocado no livro dele. Como os espíritos conseguem teletransportar objetos? Olha, os átomos do objeto são desmaterializados, transportados pelo espaço e rematerializados onde querem. Ah, é muito interessante. Câncer, tumor maligno no cérebro também é feito de átomos. Placas de ateroma nas coronárias que obstruem o sangue no coração também são feitos de átomos. Cálculo de vesícula também, cálculo de rim, cálculo de bexiga, corpo estranho, parasitas. Então, quer dizer, o que os médicos do futuro, médiums poderosos, não farão com todos esses dotes mediúnicos? Com essa captação dos supersentidos que teremos. Outro desafio
Aí a ciência não tem como aceitar que isso aconteça. O princípio de incerteza de Werner Heisenberg. É impossível se medir no mesmo momento a posição e a velocidade de uma partícula com certeza absoluta. Ou você sabe qual é a velocidade, ou sabe onde é que ela está. As duas coisas ao mesmo tempo é impossível. Bem, de onde provém essa energia ectoplasmática utilizada no teletransporte de seres vivos? 70% dos médiuns de efeito físico desmaiam, entram em transe, provavelmente ou certamente, pela grande produção do hormônio melatonina pela epífise, o hormônio do sono. E quando eles estão nessa sonolência profunda, começam a expelir pelos orifícios naturais do corpo, principalmente boca, nariz e ouvido, o tal ectoplasma. 30% da assembleia que acompanha o médium e da natureza próxima ao local da sessão. Porque já que você tem ectoplasma em toda a natureza, e se houverem biólogos desencarnados, técnicos, que saibam como recolher a energia também da vegetação, das folhas, dos troncos, das raízes, das flores, dos animais, e canalizarem para o santuário aonde tais fenômenos aconteceram. Pois foi exatamente o que era visto pelo meu pai, o principal médium vidente do lado de Frei Luiz, durante 50 anos. Enquanto subíamos na direção do santuário, ele ia vendo os técnicos recolhendo fluidos energéticos. Ia me falando. Agora, o problema está aqui. A assembleia tem que estar muito bem preparada. Aqui está alguma dessas fotografias. Médiuns em transe, alguns até amarrados na cadeira, expelindo o tal ectoplasma. Já se conseguiu reter o ectoplasma antes que ele voltasse para o médium e analisaram a sua composição? Sim. Cloreto de sódio, albumina, restos celulares, mais nada. Eu recebi de amigos franceses, alguns dias atrás, um livro dessa grossura, com mais de 900 páginas. Título do livro, La Saga del Ectoplasma, A Saga do Ectoplasma. Mais de 900 páginas. Então, estão estudando, estão pesquisando. Bem, o que aconteceria nessa doação, por exemplo, de dois médios ao mesmo tempo? Qual a quantidade de energia que poderia ser manipulada com dois médios doando essa energia ao mesmo tempo? Amiguinhos queridos, entes queridos, amados, quando eu estava com 26 para 27 anos, passou pela minha cabeça se um médium não se disfarçava e saía da cabine. Tarde demais, embora com muita velocidade tivesse esse pensamento absurdo na minha mente, saiu da cabine um preto velho materializado. Chegou perto de mim e falou assim, ô Paulo César, você quer conhecer a realidade da vida? Quero. Me agarrou pela gola e me levou dentro da cabine onde estava o médium desmaiado. As reuniões são feitas na escuridão completa porque os fótons da luz artificial e natural afetam o ectoplasma, a entidade e o médium. Se você está na escuridão completa, como é que você vê uma entidade materializada saindo da cabine? Porque quando ela sai emitindo luz pelo seu corpo. Como acontece com vagalume, com pirilampo, com os peixes abissais, com as bactérias oceânicas. Não existe milagre, não existe sobrenatural. Existem leis físicas, químicas que a nossa ciência ainda não alcançou. Que luminescência são essas desses corpos, desses seres vivos? Será que se assemelham às células chamadas fotóforos, que é o que promove a bioluminescência do vagalume, do pirilampo, dos peixes abissais? Me arrastou até dentro da cabine e, chegando dentro da cabine, se deixou fortemente iluminar. E eu vi a entidade materializada ao meu lado e o médium envolto em cobertores, deitado no leito, com uma diminuição aproximada de 30% a 40% da sua massa física. Como é que aquele médium continuava vivo? O que é que estava acontecendo com o seu esqueleto, com a sua circulação sanguínea, com o seu cérebro, com seus rins? Que ciência é essa? Está se descortinando à nossa frente uma ciência assustadoramente mais complexa e profunda do que tudo aquilo que nós possamos imaginar. Só que eu não tenho mais medo de como compreender. Paulo César, fica tranquilo. Quando você passar para o lado de cá, você em uma hora vai aprender o que você na Terra ficava anos estudando. Isso está também na Gênesis. Quer outra informação preciosa, Paulo César? Você acha que esqueceu tudo que você aprendeu nessa encarnação aí? Quando voltar para cá, tudo vai voltar também à tua memória. Cara, eu entrei para a faculdade em 1970. Nós estamos em 2022. O que, que eu me lembro? Aquilo que eu faço e aquilo que eu ensino. Eu dou aula em duas faculdades de medicina. Mais nada.
Ele está dizendo que quando eu chegar do lado de lá, me desprender dessa algema chamada corpo físico, tudo naturalmente vai voltar à minha memória. Já imaginaram a felicidade de um médico vendo isso acontecer? Paulo César, você quer outra informação preciosa? Você sabe que tudo que você aprendeu nas outras encarnações também vai voltar para a tua memória? Tudo que foi importante para a evolução do seu espírito. Meu Deus do céu, eu não posso falar isso para a minha família, mas quanto me custa essa espera? Conhecem quem está aí? Francisco Cândido Xavier. Está ao lado de um médium, exteriorizando ectoplasma, e a irmã Josefa completamente materializada ao seu lado. Durante 3 anos ele participou desses encontros. E ele diz que a materialização de espíritos é o fenômeno mediúnico mais importante que chegou à humanidade. Agora, como é que eu fico assim perante a classe médica que eu pertenço? Olha, eu vou mais à frente contar para vocês, mas eu pertencia aos 80% que não acreditam em nada, além da matéria tangível. 80% dos meus colegas não conseguem acreditar em nada além da matéria tangível. Isso é compreensível. Quantos pacientes eu já operei ao longo de 47 anos? Milhares? Encontrei dentro dos corpos a alma ou o espírito? Não. Então, nós somos imediatistas. Nós estamos preocupados com a atualização das nossas informações, com a sustentação nossa e da nossa família, e não temos tempo para nos dedicarmos a isso. Só que essas coisas eu não procurei, elas foram jogadas em cima de mim. Eu tive que tomar uma decisão, ou vir para a esquerda ou para a direita. Resolvido me voltar para a direita. Se eu não tivesse pesquisado isso, eu não estaria, você nem saberia que eu existo. Quais as condições ideais para teletransporte e materialização? Presença de um médium efeito físico, presença de seleta assistência, médium devidamente consciente e preparada. Atenção, proibido álcool, fumo e sexo nas 72 horas que antecedem. Quando nós entramos no orgasmo da secreção da relação sexual, grande parte do nosso ectoplasma sai. Então, eu não posso ter uma relação sexual hoje e ir para uma sessão de materialização amanhã, porque eu não vou doar ectoplasma, eu vou absorver ectoplasma. E vou, provavelmente, cometer um crime chamado lesa-espírito. Por quê? Somente duas motivações são utilizadas pelos mentores da Terra para que tais fenômenos tão raros aconteçam. Primeiro, auxílio a pacientes graves que a nossa medicina nada pode mais fazer. Porque quem mais se teletransporta nessas reuniões são médicos, trazendo uma ciência, uma medicina ultra evoluída em relação à nossa. Inclusive, com tecnologia que com eles também se teletransporta e se materializa. Segundo, menos importante, lampejos, clarões, relâmpagos, lá no horizonte, do que será a medicina mediúnica do futuro, quando os médicos serão poderosos médiuns. Vou desencarnar, vou reencarnar, vou entrar numa faculdade de medicina de novo no futuro. A primeira coisa que vão fazer comigo vai ser recolher células da minha mucosa bucal e fazer um escrutínio cuidadoso no meu ADN. Se for constatada que eu tenho a genética apropriada para os sentidos mediúnicos, serei desenvolvido por profundos estudiosos do assunto que serão os professores das escolas de medicina do futuro. Eu não posso ingerir álcool. Eu não posso fumar nas 72 horas que antecedem. Proibida a ingestão de carne. Atenção, carne de mamíferos e de ave. Porque quando o animal é abatido, a sua carne fica impregnada de fluidos barônticos pesados. Eu como aquela carne, contamino o meu ectoplasma. Com uma exceção, o peixe. Por que, Paulo César, o peixe também não sofre? Vocês vão ver a seguir. Local afastado e rodeado por vegetação, ausência de luz artificial e natural, porque os fótons afetam negativamente o ectoplasma. O peixe é permitido por quê, Paulo César? Porque o cardume tem um perispírito coletivo. Por isso, quando você bate com a vara na água, imediatamente o cardume inteiro muda de direção. Quando você tira uma unidade desse conjunto, tem sofrimento, mas muito menor do que acontece com o boi, com a vaca, com o porco, com a ave. E outra informação preciosíssima, a carne de peixe é impregnada com compostos fosforados. Os primeiros fenômenos que acontecem são clarões vindos da cabine que esterilizam a atmosfera da sala, principalmente com radiações ultravioleta. Por que que tem que ter esterilização? Porque essas entidades médicas utilizam
cirurgias hiperfísicas, aquelas que ultrapassam os limites físicos do corpo humano e alcançam o perispírito. Sede de uma quantidade imensa de doenças que nós, como médicos, só tratamos os efeitos, não sabemos as causas. Bem, tamanha foi a quantidade de informações que eu fui acumulando, que eu cheguei à conclusão que eu tinha que botar isso em público. Agora, façam quatro reflexões comigo, amigos queridos, entes queridos, amados, amigos imortais. Vocês vão me aturar pela eternidade. E se um médico tivesse presente em uma reunião dessa? E se quem se teletransportasse e se materializasse fosse um médico? E se fosse possível diálogo entre esses dois médicos? E se tais diálogos se prolongassem por 40 anos? Pois foi exatamente o que aconteceu comigo. Não tenho mais condição de voltar. As minhas convicções são inabaláveis. Por que que os seguidores de Jesus se entregavam às fogueiras, às cruzes, às feras? Simplesmente a palavra dos pregadores seria suficiente para transmitir-lhes tamanha coragem? Ou será que até efeitos físicos eles presenciaram? Bom, aí está o médico com quem eu mais conversei. Vocês não estão vendo um médico aparamentado igual a mim. Vocês estão vendo um espírito teletransportado e materializado. Tanto está materializado que impressionou uma chapa fotográfica. Frederick von Stein, cirurgião do exército nazista, se aproximou do lado de Frei Luiz porque no nosso educandário, com mais de 500 crianças, estavam judeus reencarnados. O ódio persistia. Só que caiu nas malhas do amor de Frei Luiz, que também era alemão. E quando percebeu os equívocos que tinha cometido e que continuava, ficou 10 anos sem se manifestar. Quando ele se manifestou primariamente no Frei Luiz, ele se incorporava num médium Benayon, batia os calcanhares, elevava a mão e saudava Hitler em alemão. E falava em alemão. Ele encarnava no médium. Entendo a encarnação mediúnica como um fenômeno superior à incorporação. Inclusive, a entidade fala línguas desconhecidas no médium pelo fenômeno da xenoglossia. E aí, o que que acontece? Tamanha foi a quantidade de informações que eu já estou com 8 livros escritos. E já estou trabalhando, provavelmente no nono. Vamos ver. Vou intitulado Médicos perante a materialização de espíritos. Eu raciocinei o seguinte, olha, eu sou médico. Eu vi isso acontecer durante 40 anos. O André Luiz é médico. Ele viu isso acontecer do outro lado. E se nós juntássemos as informações, um médico que viu o problema daqui, ou o fenômeno daqui, e um médico que viu o fenômeno de lá? Vamos ver onde é que vai dar. Bem, eu vou convidar os meus amigos queridos a entrarem dentro do santuário de materializações comigo, tá bem? Vamos junto. Essa seta aí está mostrando o santuário, incrustado em uma floresta em Jacarepaguá, na cidade do Rio de Janeiro. Lembrando mais uma vez que a natureza é importante na captação das energias para que tais fenômenos aconteçam. Vamos subir comigo? Devagarzinho? Era aí que o meu pai ia subindo comigo e ia vendo. Eles recolherem energias das folhas, dos flores, das raízes, dos troncos, dos animais. Chegamos dentro da antessala. Essa porta com essa luz vermelha é a entrada para a nave de materializações. A luz que menos afeta o ectoplasma é a luz vermelha. Então, para nós acomodarmos todos os presentes, o santuário, a nave de materializações, ela fica iluminada com a luz vermelha. Agora nós estamos dentro do santuário. Atrás de mim, vocês veem duas cabines com cortinas pesadas. Ali ficavam 2 médiums de efeitos físicos. À minha esquerda, vocês contem 1, 2, 3, 4 leitos. E à minha direita, uma cabine de acrílico com 1/5 leito. Na cabeceira desse leito, dentro da cabine, durante 40 anos eu fiquei. Vamos apagar as luzes, o auditório já está com toda a equipe pronta, inclusive 30, 40 pacientes que eram relevados a tais reuniões, e vamos entrar em oração e aguardar os fenômenos. Era assim que acontecia. Aí, daqui a pouco, surgiu aqueles clarões e a cortina se abre e um ser de luz ali aparece.
e começa a cuidar dos pacientes, leito por leito, leito por leito. E leito por leito. Estão percebendo? Atrás de mim estão as cabines. Era dali que eles saíam. E chegava lá onde eu estava. Estou sentado naquela cadeira azul lá no fundo. Naquele momento, eles começavam a conversar comigo. Eu nunca me dirigi à entidade materializada. O problema era quando ela se dirigia a mim, porque eu não conseguia controlar a minha curiosidade científica. A ponto de ser advertido. O que, que eu estou vendo? Que ser de luz é esse? Está passando entre os leitos? Dá a impressão que ele está como flutuando alguns centímetros do chão e a atenção toda em cima da entidade. A primeira vez que eles conversaram comigo, o Frederico estava lá no quinto leito. Se voltou, eu estava com 26, 27 anos, veio caminhando lentamente na direção e eu comigo. Será que ele captou a minha curiosidade científica? Será que ele vai me trazer alguma informação mais preciosa, mais profunda para o que eu estou vendo? Parou em frente a mim. Pela primeira vez, eu escutei a voz de uma entidade materializada que lembrava de longe a voz do médium. Isso tem uma explicação. O que, que ele disse para mim? Paulo César, se você continuar com o seu olhar de curiosidade sobre mim, serei obrigado a interromper o atendimento aos enfermos. Então, o meu pensamento estava prejudicando o tratamento dos doentes. Daquele dia em diante, eu quase não abria mais os olhos. Ficava em prece, pensando em Jesus, impondo as mãos nos enfermos, que até ele. Pensando em lagos com as suas águas claras, com pássaros voejando por cima daqueles lagos. E aos poucos percebi que esse meu comportamento mental mais adequado começou a abrir brechas para que essas entidades médicas mais se aproximassem de mim e me dessem as preciosas informações que eu tanto ansiava. Que eu tanto ansiava. A primeira vez que o Frederico me chamou para acompanhar o seu trabalho leito por leito, eu já estava aguardando isso acontecer há 28 anos. Então, ali está a cabine onde ele ficava deitado, e aqui o que nós estamos vendo? Um desses médios dentro da cabine, em transe, expelindo pelo nariz, orelha, boca, o tal ectoplasma que aqui está se assemelhando a uma espuma de barba. E começa a sair médicos lá de dentro. Se coloca na minha situação. O que, que eu vou fazer? Eu vou ficar só comigo? Paulo César, quantos médicos estão na Terra? Milhares, milhões. Quantos médicos já passaram pela Terra? Milhões. Quantos médicos viram o que você viu? Alguns. Agora, eu vou ficar guardando isso comigo ou tenho que botar público? Você não tem medo de você ser interpretado como assim, um estranho pelos seus colegas, não? Tenho, tinha, não tenho mais. Sabe por quê? Foi lido aqui parcialmente o meu currículo. Eu sou um cirurgião há 47 anos, tenho 4 especialidades, tenho mestrado, dou aula em 2 faculdades de medicina, tenho curso no exterior. Então, eles vêm com mais atenção. Espera aí, cara, não pode ser maluco. Deixa eu ver o que, que ele escreve, o que, que ele fala. Então, eu acho que isso vai se tornar cada vez mais comum, porque a classe que eu pertenço é importantíssima que seja alcançada por essas informações. Caso seja possível o teletransporte de um espírito do universo que habita o nosso, qual será a sua aparência? Olha só, hein? Se a psicosfera for adequada, está todo mundo muito bem preparado, o médium também, exatamente como é. E se a psicosfera da sala não estiver adequada? Quem é que vai sofrer? Os pacientes. Então, olha o que, que o André Luiz diz que eles fazem. Em psicosfera inadequada, recoberto por mantos e ou incorporado no perispírito do médium de efeito físico. Dá para entender? Ele está dizendo que o perispírito do médium se desloca dele. A entidade se incorpora no perispírito do médium e se reveste com moléculas de ectoplasma. E essas moléculas formam como se fossem mantos alvinitentes. Quando isso acontece, a aparência da entidade lembra do médium e o seu sotaque e a sua voz também. Foi isso que levou, no passado, à desconfiança de fraude. Qual é o problema dos pesquisadores do final do século XIX e início do século XX? Eles não tinham o tesouro de informações trazidas pelos livros captados por Francisco Cândido Xavier. E nós temos.
Aqui está uma dessas experiências feita por William Crookes na sua própria residência. Haveriam portas, ou alçapões secretos na casa de William Crookes que ele não desconhecesse? A médium que ele pesquisou só tinha 15 anos de idade. Ele fotografou a entidade Cat King materializada ao lado da médium. Então, são duas entidades diferentes. Algumas dessas entidades isso foram fotografadas no lar de Frei Luiz. Vejam como eles se aparecem com mantos alminitentes cobrindo seu corpo. Eu acredito que foi isso que deu origem, no passado, às histórias de fantasmas cobertos por lençóis. E leva a nós compreendermos melhor algumas passagens evangélicas. Jesus sobe no Monte Tabor, aparece ao lado de Moisés e de Elias. Moisés já tinha morrido há mais de 1.500 anos, Elias há mais de 800. E ele aparece com os dois. Pergunto aos meus amigos queridos, algum de nós, diante de uma cena dessa, conseguiria dormir? Esse aqui que ficou acordado não ia tentar acordar os outros dois, ou tentou e não conseguiu? As passagens evangélicas dizem que os três estavam sonolentos. E dizem que os historiadores, que o Monte Tabor é tão íngreme, que chegaram lá muito cansados. Dormiram. Cara, eu, diante de uma cena dessa, mesmo que eu subisse o Everest a pé, eu não ia dormir. Então, será que eu estaria exagerando, colocando assim como hipótese, de que ele estaria acompanhado por dois ou três médiums de efeitos físicos, que teriam doado a sua energia ectoplasma e, através disso, o espírito de Moisés e Elias teriam se materializado? Anjos com vestes resplandecentes à porta do túmulo de Jesus, com as mulheres que foram cuidar do seu corpo, todas elas vendo a mesma coisa. O que, que eu falei aqui? Que a gente vê a entidade na escuridão porque tem roupas luminescentes. Estaria eu exagerando, colocando como hipótese que o que elas viram foram dois espíritos teletransportados e materializados? De onde veio essa energia para que isso acontecesse? Talvez de médios de físicos na proximidade, ou, segure-se na cadeira para não cair, hein? Ou da decomposição atômica do corpo de Jesus. Madalena, não me toque, eu ainda não estou pronto para o Pai. É proibido tocar a entidade. Durante 40 anos só me foi permitido uma vez. Paulo César, Frederico falando, olha, foi dado uma oportunidade para você aprender mais alguma coisa. Segure cuidadosamente o meu braço e aperte. A impressão que eu tive é que eu estava apertando um maço de papel crepom, quase a ponto dos dedos se unirem. Com medo de machucar a entidade, soltei. Ela entrou dentro da cabine e se desmaterializou. Foi a única vez. Será que foi por isso que ele pediu a Madalena para não falar nada? Bem, caso fosse possível esse teletransporte, qual energia seria manipulada pela ectoplasmia? E lembra que ela é desdobrada para materialização e para desmaterialização. Aí eu vou cair na ciência de novo. Livro A Física do Cristianismo. Qual é a energia necessária para a materialização de um corpo humano com 81 quilos de massa física? Vamos estudar o Santo Sudário de Turim. Como é que aquela imagem ficou grafada naquele pano? Vamos reunir uma equipe de cientistas, físicos, químicos, biólogos. Olha para cima, olha para baixo, olha para a esquerda, olha para a direita, pensa daqui, pensa dali. Olha, só tem uma explicação. O corpo envolto nesse sudário sofreu uma decomposição atômica. E essa decomposição atômica só poderia ter ocorrido em 1/100 de segundo, porque se acontecesse em 2/100 de segundo, toda a Judéia teria sido pulverizada numa explosão atômica. Quem comandou tamanha quantidade de energia? Isso é só uma forma. Bom, então, qual é a energia? Olha, equivalente a uma bomba de hidrogênio de 1.000 megatons. O quê? 1.000 megatons? A bomba que caiu em Hiroshima teve 15 megatons. A materialização de um espírito, então, exige 1.000 megatons? Exige. Ah, é? E quando ele se desmaterializa, mais 1.000 megatons? É. 2.000 megatons. Olha, eu cansei de ver, em questões de segundo, a entidade se desmaterializar e uma segunda se materializar. 3.000 megatons? É. E essa segunda também se desmaterializa. 4.000 megatons? É. Como é que eu fico? A ciência não vai acreditar nunca. E eu fico como vendo isso acontecer durante 40 anos? Sabe como?
igual aos discípulos de Jesus, que não entendiam nada do que ele fazia. Mas se não fosse pelo seu testemunho, nós nem saberíamos que ele existiu. Estou colocando meus testemunhos e livros aos interessados, à classe médica e principalmente à juventude, classes mais inteligentes que a minha, com a velocidade de desenvolvimento da inteligência mais rápida. Eu vejo isso com os meus residentes de cirurgia. A primeira cirurgia mini-invasiva que eu fiz, eu demorei 5 horas e meia. Os meus residentes fazem a mesma cirurgia que eu demorei 5 horas e meia em 20, 25 minutos. Claro que eles vão levar isso com mais rapidez à frente, com mais compreensão. Foram desenvolvidos pela internet, pelo videogame, vai por aí afora. São gerações mais inteligentes, sim, espíritos mais preparados. Então vamos deixar os nossos testemunhos para eles. Perspectivas futuras, já caminhando para o término. Medicina, o que a medicina não vai fazer? Engenharia, história, recuperação de documentos, recuperação de fósseis, para quem estuda pela a paleontologia, teletransporte de objetos, seres vivos, justiça. Paulo César, ou você acha que a justiça vai se beneficiar em quê? Em quê? Cara, se um assassinado se materializasse no tribunal e contasse tudo o que aconteceu. Houve uma médium inglesa chamada Ellen Duncan. Durante a Segunda Guerra Mundial, o governo inglês estava escondendo do povo inglês o afundamento dos seus navios, porque milhares de marinheiros estavam perecendo. Alguns marinheiros estavam se materializando em sessões com Ellen Duncan. Quando o governo estava escondendo, porque o povo estava muito maltratado com os bombardeios dos aviões nazistas. Quando o governo soube que isso estava acontecendo, organizou um grupo de policiais disfarçados, entraram dentro de uma reunião de materializações e tentaram pegar a entidade materializada. Simplesmente ela se dissolveu nas mãos dos policiais. E o ectoplasma voltou de forma violenta para a médium, ela acordou vomitando sangue e quase desencarnou. Foi presa com base em leis contra a feitiçaria do século XVII. Vejam, quando ela foi no julgamento, colocada no julgamento, o advogado pediu ao juiz: senhor, o senhor autoriza que nós montemos uma reunião de materializações para o senhor ver o que acontece? Não. Não vou deixar que o meu tribunal se transforme num circo. Agora, é um benefício para toda a humanidade. Por exemplo, se é uma energia que pode ser captada sem contaminação, quanto de energia tem numa floresta amazônica? Quanto de energia tinha na nossa Mata Atlântica? Quanto de energia tem num bosque? Bom, olha só uma preciosa informação para os médicos. Essa fotografia foi feita em 18/8/83 pelo Globo. Esse indivíduo foi envolvido num escândalo. O Globo foi lá, cobriu o caso. E fizeram uma fotografia no momento que ele estava filmando. Vejam o que aconteceu na fumaça do cigarro desse tabagista. Desenhou-se uma figura caratonha, imensa. Dá para ver dois dentes incisivos, uma bocarra, como se estivesse abocanhando a cabeça do fumante, um nariz com asa do nariz e tudo, um olho, uma sobrancelha, duas orelhas e uma basta cabeleira. Se essa fotografia fosse feita alguns segundos antes ou depois, nada apareceria. Cada um tem, assim, o direito de interpretar como quiser. Eu vou colocar a minha interpretação. Eu acho que esse indivíduo era um médico de efeito físico. E ele estava acompanhando com um obsessor. E dele se desprenderam moléculas de ectoplasma que moldaram a silhueta desse espírito. E a fumaça seguiu o mesmo caminho. Do lado de lá, eu não vou ter nicotina. Eu não vou ter crack. Eu não vou ter nenhuma droga estupefaciente. Se eu utilizei tudo isso aqui, o que vai acontecer comigo quando desencarnar e lá não encontrar? Vou entrar num desespero tremendo e posso, então, me aproximar de algum encarnado, principalmente de jovens, intuí-lo, experimenta, entra. E quando ele faz uso das mesmas drogas que eu fiz, eu posso absorver alguns fragmentos barônticos pesados que dele se desprendem e diminuir um pouco a minha ansiedade. Pois é, agora, nesse tabaco queimado aí, tem uma partícula chamada 3,4-benzopireno. 3,4-benzopireno é uma das mais poderosas partículas cancerígenas que a ciência conhece.
Estão percebendo o que está se descortinando à nossa frente? Bem, então, para terminar, eu vou dar uma de Saulo, hein? Senhor, o que quer demais que eu faça? Só que eu não perguntei. A resposta veio na minha cara. Uma entidade chamada Charles Pierre, através de um médium de efeitos físicos, chamado Nelson Soares, lá no Rio de Janeiro, se aproximou de mim e disse a seguinte frase. Paulo César, não pare de estudar, porque sua missão está só começando. Como está só começando? Eu vou fazer agora 73 anos? A não ser que esteja começando e se continue pelas nossas próximas encarnações. Somos pedras de um quebra-cabeça que está sendo montado para salvar a humanidade. Sabemos que somos imortais. Sabemos que vamos e voltamos. Vamos voltar onde? Na Ucrânia? Na Rússia? Na China? No Afeganistão? Na Coreia do Norte? Na Venezuela? O que, que acontecerá nos países islâmicos, onde as mulheres são consideradas seres inferiores, quando essas verdades permearem esses países? O que, que acontecerá com os seus pioneiros? Serão trucidados, decapitados, torturados, queimados. Mas isso já aconteceu no passado, com os primeiros cristãos, crucificados, queimados, decapitados, torturados. E o cristianismo está aí, que é a religião mais seguida, 2 bilhões e 200 milhões de cristãos. O espiritismo é uma corrente cristã, só que só tem 165 anos. Como é que vai estar o espiritismo daqui a 2000 anos? Estão percebendo a importância do nosso trabalho? Estão percebendo a importância de nós estarmos aqui? Se tiver médium evidente aqui dentro, se tiver médium evidente, o meu pai, tranquilamente, ele veria. Ele não veria essas paredes. Ele veria uma multidão de espíritos que estão aqui nos acompanhando. Estão num estágio tão baixo que não consegue ouvir, por exemplo, a voz de um Frei Luiz, mas consegue ouvir a minha voz, porque estou num padrão de espírito encarnado. Bem, então eu acho que para mim não parar de estudar e continuar, eu vou ter que dar uma de Deus. Calma. Ele quer criar um oceano. Começa pela gota d'água. Bom, vou criar um universo. Eu vou começar pelo átomo. Eu vou permear esse universo por uma simples regra. É igual a MC ao quadrado. Faça ver a luz. Eu vou começar pelo fóton. Eu vou mudar o roteiro de uma humanidade inteira. Eu vou deixar uma criança nascer numa estrebaria. Eu acho que é por aqui que eu tenho que continuar. Já comecei. Agora eu vou continuar. E queria deixar o agradecimento, né? Na voz da nossa Mãe Santíssima, dizendo algumas palavras em agradecimento à oportunidade maravilhosa de estar aqui com vocês. Ave Maria, Senhora do Amor, que ampara e redime. Ai do mundo se não fora a vossa missão sublime, cheia de graça e bondade. É por vós que conhecemos a eterna revelação da vida nos seus dons mais supremos. O Senhor sempre é convosco, mensageira da ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, ó Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Dentre as mulheres sois vós a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito é o fruto imortal da vossa missão de luz, desde a paz da manjedoura às dores além da cruz.
Que assim sejas para sempre, ó divina soberana, o refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora do Amor, que ampara e que redime. Ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Graças a Deus e muitíssimo obrigado, irmãos queridos. Agradecemos imensamente ao Dr. Paulo César Fructuoso por nos brindar com a sua excelente palestra. Agradecemos pela sua boa vontade, pelo seu sacrifício de estar aqui conosco. O Dr. Paulo César foi cometido por uma dor cervical, uma dificuldade de movimentação, fez a palestra sentado. Me permita aqui, doutor, revelar, quando nos ligou na semana passada, dizendo: estou com um quadro complicado, uma compressão medular, não vou conseguir fazer a palestra em pé. O primeiro raciocínio que nós tivemos enquanto equipe organizadora: infelizmente, o doutor Paulo César não estará conosco. O que este homem nos diz? Pede desculpas por não poder palestrar em pé e solicita apenas uma cadeira para que ele possa cumprir com o seu compromisso que ele assumiu, não só conosco aqui no Ciapometria, mas ele estava em Teresina, no Piauí, neste fim de semana, participando de outro evento, com todas as dores, com todas as dificuldades. Então, antes de qualquer pergunta, eu gostaria de solicitar uma grande salva de palmas para esse grande guerreiro, esse grande exemplo que está aqui conosco hoje. Muito obrigado, doutor. Temos aqui também um agradecimento nesse momento, envolvendo as pessoas que nos acompanham online. Sejam todos bem-vindos, todos que puderam ligar suas câmeras, se unindo a essa família que está aqui presencialmente em São Paulo. Muito obrigado a todos que seguiram acreditando no Ciapometria, que mantiveram a sua presença conosco. Esperamos que tenham aproveitado muito todos esses momentos que foram aqui proporcionados. E agora, então, doutor, temos algumas perguntas já dessa nossa curiosa plateia, se o senhor nos permite. A primeira delas: doutor Paulo, o ectoplasma de uma pessoa que não é liberado ou trabalhado pode causar doenças no corpo físico? Eu não entendi o início da pergunta. O ectoplasma de uma pessoa que não o libera ou não trabalha com essa energia, ele pode se ficar retido por causa de doenças? Excelentíssima pergunta, maravilhosa. Essa energia está com esse homem ou com essa mulher sensitivo ou médium, não por acaso. Ela é para ser utilizada em benefício do próximo. Se essa energia não é utilizada em benefício do próximo e começa a se acumular em determinados pontos do corpo humano e mesmo do corpo extrafísico, acaba por se manifestar em doença. E o câncer pode ser uma dessas. Eu tenho um amigo que tinha uma potencialidade mediúnica fantástica e simplesmente virou as costas, embora tivesse evidência, tivesse incorporação, tivesse clareaudiência, virou as costas para o espiritismo. Fatalmente desenvolveu, ainda em idade mais nova, jovem do que o normal, um câncer de próstata com metástases ósseas disseminadas. Claro que eu não posso afirmar que tenha relação com a não utilização da mediunidade, mas isso não exclui de eu pensar que isso tenha acontecido. Médium, nós somos 7% aproximadamente de médium ostensivos na humanidade. Há uma informação preciosa captada por Divaldo Pereira Franco, de que estão chegando quatro grandes vertentes de espíritos evoluídos a nós. Primeira vertente, espíritos altamente evoluídos no ramo das artes. Nós estamos vendo na Google crianças com 3, 4, 5 anos já executando sinfonias e instrumentos. Segunda vertente, espíritos altamente evoluídos no ramo da engenharia que trarão soluções para uma grande quantidade de problemas nossos e para a humanidade como um todo, e não para os mais ricos e poderosos. Terceira vertente, espíritos altamente evoluídos no ramo da justiça,
Veja como nós estamos precisando disso. E o quarto, que eu considero o mais importante, espíritos altamente evoluídos no ramo da mediunidade. Somos 7% hoje, e quando formos 20, 30, 40, os cientistas vão ter que se voltar para o assunto. Eles vão ter médiuns em suas residências. Eu tenho um filho desse. Esse meu filho está sofrendo abduções. Está com 39 anos. Abduções. E aí, mas que é isso que você está acontecendo? Papai, olha, são seres que chegam aqui quase todos os dias e ficam examinando o meu corpo. E eu estou desdobrado, afastado no meu corpo. O que, que você... Aí eu conversei com um amigo que estuda muito ufologia. Ele falou, Paulo César, não é só o teu filho que está alertando sobre isso, não. Outros jovens também estão dizendo. Parece que estão sendo estudados os nossos corpos porque espíritos muito evoluídos estão estudando se há necessidade de alguma modificação nos corpos humanos para que possam captar, se adaptar aos seus espíritos na reencarnação. Quer dizer, eu acho que a mediunidade é uma potência importantíssima para a nossa humanidade. Eu fico vendo, nesse livro que eu tenho, A Medicina Mediúnica do Futuro, eu pensei comigo, será que eu encontro alguma médica ou médico médium que possa me dizer o que, que acontece com ele dentro de uma sala de cirurgia, dentro de um ambulatório, uma enfermaria? Lá no Frei Luiz tem uma dessas médicas médium. Conversei com ela, muito retraída, muito assim, cuidadosa. Aí, olha, eu vou atender o seu convite com uma condição. Qual é? Que você não coloque o meu nome no livro. Tá bem. Aí fiz 16 perguntas, ela começou a me mandar as respostas. As respostas eram tudo que eu já tinha colocado nos 12 capítulos prontos e ninguém sabia que eu estava escrevendo livro nenhum. Ela disse que entra dentro de um centro cirúrgico, ela se vê logo ladeada por dois médicos, que ela chama de mentores. Entra. Isso aconteceu comigo e o Frederic, entrevistas que eu fiz com ele. Frederic, como é que você consegue ver o interior dos corpos dos pacientes? Eu vejo o interior dos corpos como se pele ele não possuísse. Então você tem visão de transparência? Tenho. Materializado, hein? Materializado. Não é encarnado, nem incorporado no médium, não. O médium está lá deitado na cabine. Como é que você consegue ver a célula e diferenciá-la de uma célula cancerosa numa normal? Pelas vibrações e pelas colorações. Então você tem visão microscópica? Tenho. Você consegue ver organelas intracelulares? Consigo. Para os nossos cientistas verem organelas intracelulares, precisam de microscópios eletrônicos com aumento da imagem em até 500, 1000 vezes. Frederic, você consegue ver átomo e partículas subatômicas? Eu ainda não. Mas espíritos mais evoluídos que eu, sim. Mas para nós vermos átomo e partículas subatômicas, nós precisamos de microscópios ditos de quânticos, de tunelamento, em que formam túneis de elétrons que aumentam a imagem do objeto em até 100 milhões de vezes. Eu não tenho condições de ter esses sentidos agora. Eu posso ter visão microscópica, estando dentro de uma sala de cirurgia para operar um paciente e ver bactérias, micro-organismos na parede da sala, na roupa dos meus assistentes, em cima da superfície do corpo que eu vou operar? Por mais esterilizada que seja uma sala de cirurgia, sempre haverão ali micro-organismos. Não chegou o momento. Os médicos não podem ainda ter a visão por transparência. Se nós tivéssemos uma visão de transparência, todas as empresas que fabricam os instrumentos que nós utilizamos para diagnóstico iam fechar as portas. Nós íamos causar uma multidão de desempregados. Essas energias estão em nós. Não temos a inteligência nem a genética para manipulá-las. Não chegou o momento. O quê? Um terrorista não faria com isso. Se alguém me der uma bofetada na face direita, eu vou dar a esquerda? Se eu manipulasse a energia que existente em mim, eu ia direcionar na direção dele. Não ia sobrar nem o perispírito. Então, não chegou o momento. Nós estamos vendo o que está... Alcançaremos com o tempo. Evidentemente, de acordo com o processo evolutivo em que nós estamos. Mas a energia tem que ser utilizada em benefício do próximo. A energia mediúnica não pode ficar incrustada no médium. Muito obrigado, doutor. Temos mais uma pergunta aqui, fruto do mais puro pensamento científico.
As fotos com ectoplasmia são fotos feitas com algum equipamento especial ou seriam algumas delas simulações com panos de como os médiums as veem? As fotografias eram feitas com aquelas máquinas antigas com flash. Agora, vou ser obrigado. Tem um livro nosso chamado Espíritos Decaídos Materializados. No final da década de 70, início da década de 70 e 80, Frei Luiz chamou o presidente Luiz da Rocha Lima e disse o seguinte: reúna um grupo seleto de médiuns, de participantes do grupo, de membros do grupo, com um médium de efeitos físicos e um fotógrafo profissional. Nós vamos tentar a materialização de 7 espíritos decaídos, deformados, como aquela fumaça ali do cigarro, e vamos fotografá-los, para que vocês tenham uma comprovação exata, material, do que acontece. Eu participei de 2. Para começar, santuário acima daquele que eu mostrei. Chegamos na primeira reunião. Quando abrimos a porta, o mobiliário do santuário estava todo arrebentado, sem ninguém ter entrado lá. A reunião foi suspensa. Conseguiu-se 7 fotografias. Por caminhos muito estranhos, todo o acervo veio na minha direção. E foi o livro que eu primeiro escrevi. As fotografias vieram para mim. Eu levei 18 anos trabalhando nesse livro e Frei Luiz nunca deixou que ele fosse publicado. Depois eu entendi por quê. A face oculta da medicina tinha que vir primeiro para preparar o terreno, porque era um livro muito contundente. Amigos, todos os que estão nos assistindo presencial e pela internet, eu não tive coragem de colocar as fotografias no livro. Se eu tivesse aquelas fisionomias, não queria que elas aparecessem em livro, em revista, em televisão, internet. Segundo, esses espíritos foram conquistados pelo amor de Frei Luiz, estão em recuperação. Terceiro, eu não sei o que eu fiz em vidas passadas, eu posso ter sido pior do que eles. Nós éramos comandados por um almirante da Marinha, com uma disciplina militar. Ele revistava o santuário, revistava a cabine, revistava cada membro, o médium. Não tinha nenhum interesse financeiro, material. As reuniões aconteciam 7, 8 horas da noite no meio daquela floresta. Por que eu vou subir para aquela floresta 7, 8 horas da noite? A não ser que algo extremamente importante ali aconteça. E aconteceu. As fotografias são verdadeiras. Não tem a mínima possibilidade de ser fraude. A imagem que mais me impressionou, e eu mostrei a um amigo aqui quando nós estávamos conversando, foi de um carrasco da Idade Média que aparece na porta da cabine com aquele manto negro, um tecido quadriculado parecendo escocês, com cadarços brancos em volta da cintura, como se estivesse com as mãos atadas às costas e um capuz quase na altura da cabine. E 2 rombos. Nitidamente se vê o desespero, o terror da entidade sendo fotografada nos seus olhos. Depois que essa reunião terminou, o padre Isabel chamou o Frei Luiz, chamou o Rocha Lima, o padre Isabel era um dos assistentes de Frei Luiz, chamou o presidente Luiz da Rocha Lima e disse o seguinte: olha, desde que esse carrasco desencarnou, ele não consegue remover a roupa de carrasco do perispírito dele, que está soldada como forma pensamento. E ele, então, não pode reencarnar para ter algum alívio do sofrimento que ele está sofrendo. Bom, se ele foi um carrasco da Idade Média, está padecendo assim há séculos. Quantas cabeças ele decepou? Dezenas? Centenas? Raciocinem comigo. Sabe o que aconteceu no Rio de Janeiro? Um secretário de saúde desviou milhões da saúde pública. Se eu faço isso, quantas cabeças eu estou decepando? Se soubessem o que os aguarda, estariam fazendo o que estão fazendo? Estão entendendo a importância das informações trazidas pelo Espiritismo kardecista cristão? Não tem saída, eu não vejo saída para a humanidade que não seja a aproximação entre ciência e religião. Então, onde é que está acontecendo, basicamente, profundamente? No Espiritismo kardecista cristão. Naquilo que nós sabemos que é verdade. Na apometria isso está acontecendo. Nós sabemos que isso é verdade. Todos nós temos cruzes nos corpos. Então, temos cruzes nos nossos ombros. A cruz que mais me pesa é a ansiedade em ver essas verdades permearem todo o planeta. Permear os países islâmicos, onde uma jovem
simplesmente troca o lado do véu e é espancada até a morte. Esse é o planeta que nós vivemos. Quais são os maiores, os dois dos maiores mercados desse planeta? Armas e drogas. Por ano são cometidos mais de 100 milhões de abortos criminosos. Perceba a psicosfera que está envolvendo a Terra. Nós temos duas atmosferas, uma física e uma psíquica, que é a soma dos pensamentos dos seus habitantes, encarnados e desencarnados. Estamos colocando tijolos em telhados de zinco. Em determinado momento vai desabar na forma de terremotos, de tsunamis, de pandemias, de guerras. Como é possível, no século XXI, nós aceitarmos que alguém ameace o lançamento de uma bomba atômica? Como é que isso pode estar acontecendo agora no planeta Terra? Claro que eu me preocupo com tudo isso que está acontecendo, as geleiras desaparecendo, o aquecimento global aumentando. Então eu tenho que depositar a minha confiança em quem? Num Cristo planetário que nos comanda há 4 bilhões e 500 milhões de anos. Existem limites que não poderão ser ultrapassados. E quais são as soluções que ele trará? Enviará para nós espíritos preparados que reencarnarão em corpos semelhantes aos nossos, como aconteceu quando nós tivemos o merecimento, por exemplo, de recebermos a informação dos antibióticos. Um espírito como Fleming é surpreendido com uma série de casualidades impressionantes que abriram a porta para a penicilina. Como é possível um ser que nem cristão era, pregando verdade e não violência, tendo um cajado, um pijama, um par de sandálias, uma cuia para tomar água e outra para tomar sopa, libertar 3/4 do Império Britânico, como aconteceu com Gandhi, e que nem cristão era? Estão percebendo? Essa é a maior cruz que eu carrego, a ansiedade de ver essa verdade permear o planeta por inteiro. Muito obrigado, doutor. Tem várias perguntas aqui, vou tentar unir mais duas que têm relação. Primeira delas, é possível alguém treinar para se tornar um médium de efeitos físicos? Há alguma característica inata que ele deve ter? E como identificar esse médium de efeitos físicos? A mediunidade de efeitos físicos já começa a se manifestar em tenra idade. Em tenra idade. Aliás, se não houvessem efeitos físicos, não haveria espiritismo. Porque o espiritismo começou com as mesas girantes. Por que as mesas giram? Porque bastões de ectoplasma se envolvem ou seguram, se adaptam aos pés da mesa e as fazem movimentar. Logicamente, esses bastões estão orientados por inteligências, porque mesa não pode responder sim ou não. Quando é que nós levantamos a possibilidade da mediunidade de efeito físico? Ruídos que não se sabe de onde vêm. Movimento de objetos sem causa aparente. Aí pode ser que se levante a probabilidade da mediunidade de efeito físico, que é a mais rara de todas as mediunidades. E eu acredito que, se isso acontecesse, que deva ser procurado alguém com experiência e que tenha condições de controlar esse desenvolvimento. A mediunidade do meu pai começou aos 6 anos de idade. 6 anos. Ouvindo coisa que ninguém ouvia, vendo coisa que ninguém via. E foi levado, em 1930, a um grupo de pediatras que decidiram que a criança precisava tomar choques elétricos. Tomou, não adiantou nada. Até que ele chegou, teve a sua mediunidade bloqueada pela minha bisavó, que era espírita. E quando só chegou no lar de Frei Luiz, a mediunidade dele aflorou. Haviam reuniões que eu acabava no lar de Frei Luiz. Olha só, hein? Isso pode acontecer até com criança. E não dava tempo de eu levar meu pai em casa. Tinha que ver um paciente no hospital. Papai, vamos comigo até o hospital? Me espera lá no estacionamento. Eu vejo, depois te levo em casa. O carro ficava empesteado com cheiro de cânfora e éter, a ponto de eu ter que parar o carro, abrir a porta para poder respirar. Papai, o que está acontecendo? Olha, os médicos estão te acompanhando, estão te dando uma prova de que você não está sozinho. Então, esses efeitos que
podem acontecer mesmo em tenra idade, pode levantar a suspeita da mediunidade de efeito físico. Eu sou muito procurado por adultos. Eu sou médio de efeito físico, não é possível. Se você fosse médio de efeito físico, você estava já enfrentando determinados fenômenos desde que você era criança. Vocês não imaginam o que acontecia. Haviam reuniões em que simplesmente houve uma reunião em que duas espadas antigas foram materializadas, estão lá em cristaleiras até hoje. Numa das reuniões, o clima foi quebrado. Alguém pensou em alguma coisa que não devia, ou se preparou mal. As duas espadas se desmaterializaram lá na antessala da nave de materialização, atravessaram a parede de concreto, foram direcionadas na direção do presidente do médium, evidentemente sob a proteção dos seus espíritos guias, foram desviadas e atravessaram a parede da cabine com madeira de lei até o cabo. Até o cabo. Vejam o perigo de tais encontros com pessoas inexperientes na atualidade da evolução humana em que nós estamos. Agora, isso tudo no futuro vai ser comum. Não existe o sobrenatural, existe o que ainda não é comum. Como é que, o que vai acontecer se um espírito médico hoje se materializar dentro de um centro cirúrgico? Todo mundo vai sair correndo. Não tem assim, o conhecimento científico necessário para compreender como isso acontece. Eu faço milagre todo dia, Eu chego num centro cirúrgico para operar, num hospital moderno, eu não toco em nada para lavar minhas mãos e meus braços. Eu passo a minha mão em frente a uma célula fotoelétrica e sai uma água sem que eu toque em nada. Se eu estiver com uma criança ou com um selvagem do meu lado, ele vai achar que eu fiz um milagre. Não existe milagre. Existem energias. Tudo é energia. Muito obrigado, doutor. A última pergunta. Os nossos efeitos físicos da sua casa, do Frei Luiz, ainda ocorrem hoje? E aos interessados, é possível participar? Os efeitos físicos no Lar de Frei Luiz, que ocorreram ao longo de 60 anos, isso não aconteceu em nenhum lugar do mundo na história da humanidade. Fotografia de espíritos decaídos, materializados, até meados do século XIX não tinha máquina fotográfica, você não podia nem fotografar espírito encarnado. Então, como é que você vai fotografar espírito desencarnado, decaído, deformado, na forma? No dia 19 de junho de 2015, o Gilberto Arruda, o principal médium de efeitos físicos do Lar de Frei Luiz, que morava dentro do Lar de Frei Luiz, teve a sua casa invadida, foi torturado e assassinado. Então, desse dia, nós não tivemos mais efeitos físicos no Lar de Frei Luiz. As pessoas perguntam, e agora? Olha, eu não fico preocupado, porque nós estamos sob a direção de Frei Luiz. Ele sabe o que vai fazer. Ou vai aparecer alguém, porque parece que essa missão com as materializações de espíritos do Lar de Frei Luiz ainda não terminou, ou era um ciclo que tinha que se fechar para a recuperação de espíritos altamente envolvidos com o processo inquisitorial. Se eu hoje utilizo ferro e aço para aliviar e curar como cirurgião, é porque quando era da Inquisição, usava para torturar e para matar.